A Secretaria de Comunicação do Governo do Estado promoveu nesta segunda-feira no Galpão Crioulo do Palácio Piratini um almoço com profissionais da comunicação. O governador José Ivo Sartori participou do encontro e destacou a importância da imprensa. Sartori também agradeceu aos jornalistas pelo papel de informar a sociedade sobre os fatos relevantes que aconteceram durante o seu governo. A gente quer reforçar também o respeito daqueles que trabalham na comunicação, dentro do governo, pelo respeito que vocês tiveram conosco, comigo, com a Maria Helena, com o Cairoli, com os secretários, com os dirigentes das instituições todas. Mas saibam que nós temos um respeito muito grande com todos os comunicadores, especialmente numa época como esta, tão pulverizada na área da comunicação.